Ah, meu, vai ser uma emoção grande, cara. Vai ser um negócio forte. Apesar, sei lá, é uma sensação indescritível, eu acho. Linda, uma princesa. Não, tudo certo. Aí quando eu peguei na mão dela, nossa, tava suando, sabe? Tremendo da cabeça aos pés. Little Mikey steps everywhere, knives in his pockets and bullets in his hair. He has nothing to live for, nothing left to say. He's locking all the doors to keep the older wolves at bay. Spoons and foil are all he needs, a bed and some china, a lighter and some speed. It will sing you to sleep and it will hit you awake in a perfect life, a perfect life. Eu vou pedir pra ele editar depois, tá? Mas eu já dei o primeiro banho. Espero que depois isso não seja usado contra mim, né? Mas é muito bacana, muito legal. O pessoal aqui é muito atencioso. Muito bacana, uma experiência muito legal mesmo.